Fundação Mahém Triste tamba droga circula ona iha Timor Leste. Diretor Executivo Interino Fundação Mahém, Abel Amaral Triste, tamba re circulação droga iha Timor Leste, nebe envolve Timor Ambalum. Mas que não é, Fundação Mahém agradece ba Serviço Conjunta Inteligência J2, Polícia Militar FFDTL, na Polícia Científica e Investigação Criminal, também halou na capturação do suspeito tráfico de droga sira. Primeiro, a tu rato agradece, no congratula, ba Serviço Inteligência Nacional, Serviço Informação Militar, Serviço Informação Polícia, Nebemaka consegue detectar circulação, atividade, droga, tambasamaka droga, né? Tamati dilima ita foi hakfora. Né significa katak itaninia sistema gestão segurança e a fronteira sedok metin. Gestão sistema segurança fronteira la metin Laos de Angkata itania autoridade de segurança la halonia kenar lai autoridade segurança ia fronteira sira hutu halonia kenar mai be dificuldade ida maka ida claro que menos recursos humanos segundo menos facilidade hodi apoio sirne segurança tamba ne maka ho detecta droga ia capital dili idane fo hanuim ba governo atu tau atenção sério. Abel Amaral mos su governo atu facilita formação específico ba recurso sira hodi hal operação ba máquina x-ray ia ponto entrada sira nune bele detecta sasan sira ne bele bandu. Atendimento va alfanegas nien ia facil ia posto ser na bem mas ia facilidades tal o governo investiu na bem facilidades pa ia nem ser hal atendimento relaciona ho be importação tal nessa droga ka saída nei tare kataka controlo em princípio alfanegas halo né ita ia máquina x-ray para todo detecta mas be ita nem máquina x-ray ser ne la os isira na bem mas ka tiga dimensi. Tiga dimensi ita foi insosa tau iha batu gade. Agora iha portu, aeroportu serne ida model siro uluk na bema ke iha. Agora sekarik iha importasaun atau ema rumah tama infilta droga iha merkaduria siro na bema tama mai. X-ray bele detekta mai be fila fale hatur sinaizit. Hatur sinaiz ni lahan nila hatetadihan idane droga, idane sabu-sabu ke idane estasi enggak lah ni lah tete ni hantu dari Cina is balu irpis visual alfanias maka tinggi analisa perlu dihare di dia loke be emane bagaz yang sini perlu dihare dan serake idane saida maka anesa x-ray hantu dari Cina agora ni fila fali ba kapasidadi kunyisimentu alfanias ni generasi iya main hira iya ya halo scan bape merkaduria sira atau sesampa saja irusirnya nabe maka nyendor tamamai. Durante ne governo estabelece una máquina x-ray ia ponto entrada sira hanesan aeroporto Nicolo Lobato Porto Dili fronteira Batu Gade Bobonaru no fronteira Salele Covalima. Tribunal Distrital Dili ia domingo ne hala una proceso primeiro interrogatório barguido na insia nebe desconfia comete tráfico droga. Husi arguido na insiane, balu desconfia uan husi membro governo, no família husi líder nacional balum. João Carlos, Jemen.